Mesmo modelo de camisetão, só que eu já usei ele numa proposta como vestido. Coloquei com tênis pra ficar mais despojadinho. E olha como fica lindo. Esse aqui é outra estampa, olha. Muito lindo, né? Eu adoro usar eles como vestido, assim. E a opção com sandália, como fica legal. Fica um vestidinho bem fresquinho. Esse aqui é a variante daquele preto. Só que ele tá com azul. Aí tá no New York, mas você também pode usar ele... Opa, pra esse lado. Pode usar ele no Paris. Da bomber da Mica. Arrasou, Mi. Isso aqui não quer calar. Esfriou aí nessa cidade? Porque aqui esfriou. E nesse frio, eu amo compor look com essas bombers. Essa aqui, ela é de veludo molhado e de onça. E por ser veludo molhado, você consegue ver o brilho que tem na peça? O cinto dela aberta também. Como a longa aqui, né? Eu gosto de usar ela aberta. Bomber é isso, né, gente? É uma blusa quentinha, só que com muito estilo.